Olá pessoal, bom dia a todos os presentes. Meu nome é Emerson Ichikawa e eu sou membro do corpo docente aqui do Instituto de Física da Universidade Federal de Goiás. E hoje é com muita satisfação que eu recebo aqui para a nossa segunda aula do dia, do segundo dia da 12ª Escola de Física, o ilustríssimo professor doutor Sebastião Antônio Mendanha Neto. O professor Sebastião possui graduação em Física pela Universidade Federal de Goiás. E obteve os títulos de mestre e doutor por esta mesma universidade, com pesquisas no Brasil e na Espanha. E atualmente, ele é professor do Instituto de Física da Universidade Federal de Goiás, atuando na área de biofísica. Professor Sebastião, é com muita satisfação que nós o recebemos aqui hoje, para a segunda palestra do dia. Nós temos aqui um tempo de 40, 45 minutos para a sua aula. E eu lhe passo a palavra agora e de novo agradeço, reforço os agradecimentos em nome da comissão. Muito obrigado pela sua disponibilidade aqui para trabalhar com a gente hoje. Fique à vontade. Muito obrigado, Emerson. Queria começar agradecendo a toda a comissão organizadora. Eu participei desse evento como organizador durante alguns anos e, sem dúvida, é um dos principais e mais importantes eventos que a gente organiza aqui no nosso instituto. É sempre um prazer poder falar para esse público, sobretudo um público muito jovem e um público que é sempre bastante entusiasmado com o que a gente apresenta. Então, eu aceitei um convite para falar para vocês sobre um pouco de bionanotecnologia. Claro que esse é um tema muito amplo, então eu resolvi falar para vocês sobre um pouco sobre a física de nanoestruturas que a gente utiliza para entrega controlada de fármacos. É claro que se a gente pensar nessa pergunta, né, de como é que a física se relaciona com a nanobiotecnologia, essa é uma pergunta de várias respostas, é uma pergunta muito ampla, e eu vou focar para vocês aqui hoje em alguns trabalhos que eu particularmente desenvolvo aqui no Instituto de Física, em colaboração também com o Pharmatec, que é um dos laboratórios que eu integro também aqui, que fica aqui no Parque Tecnológico da UFG. Ok? Então, assim. Toda essa história, para mim, começa quando a gente pensa nos Drug Delivery Systems, né, os DDS, que são sistemas para entrega inteligente e controlada de fármacos que surgiram para solucionar diversos tipos de problema. A gente sabe que toda vez que a gente faz algum tipo de administração, seja ela uma administração sistêmica, uma administração oral ou uma administração local de qualquer tipo de fármaco, todos esses tipos de administração eles vão ter vantagens, mas eles têm muitas desvantagens. Certo? Se eu pensar, por exemplo, na administração sistêmica, que é a que eu faço, por exemplo, na minha corrente sanguínea, o que eu vou aplicar ali de fármaco, ele vai passar por um metabolismo do meu corpo como um todo. A gente tem uma heterogeneidade do sistema vascular, a gente também tem uma dificuldade de acessar determinados tecidos e células usando essa rota de administração. Se eu penso numa administração oral, que a gente faz comumente no nosso dia a dia, aí a gente já tem que se preocupar com as barreiras epiteliais, com o trato gastrointestinal, o metabolismo do fármaco que vai passar por ali. E a administração local nem sempre ela é viável para a gente, certo? Então, a entrega controlada de fármaco vem para circundar todos esses problemas aí. Então, o que a gente quer é acessar o nosso alvo e, mais do que isso, entregar de maneira inteligente e bastante controlada, evitando ali até sobredoses, o que pode acontecer nas administrações convencionais, certo? Então, pensando nesse sistema, nesses problemas, a gente precisa encontrar sistemas que possibilitem uma administração diferenciada, ok? Em particular, eu estou bastante interessado nos sistemas de administração à base de lipídios. Mais adiante vai ficar mais claro por quê, mas esses sistemas, eles têm uma série de vantagens, certo? E talvez a principal vantagem seja o impacto
na solubilidade, na permeabilidade, na própria absorção e na distribuição do fármaco que eu estou interessado em entregar. E é claro, né, a gente vai encontrar um impacto na estabilidade física e química da minha formulação. Então, esse tipo de sistema tem uma série de vantagens e, não por acaso, esse tipo de sistema vem sendo estudado há muitos anos, né? Lá na década de 60, a gente tem o desenvolvimento dessas primeiras nanoestruturas baseadas em lipídios, né, que é o que a gente chama de lipossomas, e esse tipo de estrutura é o que a gente usa até hoje, né? Ele evoluiu, claro, mas é a base que a gente usa até hoje, e eu vou mostrar alguns exemplos para vocês aqui ao longo dessa apresentação. E esse tipo de sistema, ele fica marcado pela sua importância, porque à medida que a gente vai procurando na nossa literatura científica, se eu procuro pelas palavras-chave drug delivery system, ou seja, sistema de entrega controlada, ele surgiu ali na década de 60, mas você percebe que ali na década passada eu já tinha ali cerca de 8 mil, quase 10 mil trabalhos científicos produzidos por ano nesse tópico, ok? Então, é um tema extremamente quente na literatura científica, tem muita gente trabalhando, a competição é muito grande e a gente está com sistemas cada vez mais sofisticados, ok? E, para quem não tem interesse na literatura científica, eu quero mostrar para vocês que esse tipo de sistema, ele tem bastante interesse também do ponto de vista comercial, certo? De acordo com fontes americanas oficiais, o que a gente espera é que a projeção desse mercado, dos DDS, eles possam atingir até 45,2 bilhões de dólares até 2027. É um mercado multibilionário nesse sentido. E a gente tem aí as principais empresas, as principais farmacêuticas do mundo trabalhando com esse tipo de sistema. Então, é claro que qualquer país que tenha interesse de se tornar competitivo nessa área, precisa começar a investir fortemente nisso. E a prova cabal disso tudo que eu estou falando para vocês é que a gente tem aí dois tipos de vacina contra a COVID-19 baseados nesses tipos de sistema. Ou seja, a gente não são lipossomas, são nanopartículas lipídicas, mas também são carreadores nanoestruturados à base de lipídios, e eles são a peça-chave para a entrega do mRNA que essas empresas usaram como vacina para a COVID-19, certo? Eu estou deixando aí uma literatura técnica aí para vocês, no final, quem quiser, eu posso passar com mais calma, mas o que a gente sabe é que, se não fossem essas partículas lipídicas, a gente não seria capaz de produzir vacinas de mRNA contra a COVID-19 e contra qualquer outra futura patologia que a gente queira usar esse tipo de técnica de vacina, ok? Então, é um tipo de sistema que já está sendo empregado no dia a dia e já está tornando a qualidade de vida da sociedade melhor, ok? E é claro que esses sistemas nanoestruturados, né, essa nanobiotecnologia, ela pode ser atacada por diversos tipos de partículas, né? A gente pode usar as partículas poliméricas, que talvez foram as primeiras ali a serem desenvolvidas para isso. A gente tem também as partículas inorgânicas, né? Partículas de sílica, de óxido de ferro, que eu também tenho bastante interesse, trabalho em parceria com outros professores do Instituto de Física nesse tópico. Mas hoje eu vou mostrar para vocês exemplos dessas partículas baseadas em lipídio, em especial os lipossomos, certo? E vai ficar marcado ao longo dessa apresentação que esse tipo de nanoestrutura, esse tipo de partícula é muito versátil. Então a gente consegue atacar vários tipos de problema com a mesma base. E isso, para quem trabalha com ciência, é um ganho muito grande, porque a gente nunca parte do zero, a gente está sempre partindo de alguma coisa que a gente já conhece. Então o desenvolvimento fica muito mais seguro e muito mais acelerado nesse sentido, ok? E aí, se a gente faz uma pesquisa
sobre o que já está no mercado usando esse tipo de sistema, seja nanopartícula lipídica ou seja liposomo, a gente já encontra aí medicamentos aprovados desde 1995, né? E alguns com bastante sucesso que são usados até hoje. Por exemplo, esse primeiro aí, de 1995, o Doxil, é um medicamento anticâncer que a gente usa até hoje nos tratamentos, ok? Quimioterápicos. Então, esse sistema, né? E agora, recentemente, com essas vacinas contra a Covid-19, já se mostrou muito, muito eficaz e vale muito a pena a gente investir nisso aí. E, de uma maneira geral, a nanobiotecnologia, ela permite a gente preparar formulações ou partículas ou carreadores, tudo isso é sinônimo para a gente ao longo dessa apresentação, que a gente chama de nanoteranósticos. E o que seria esse nanoteranóstico? É uma partícula que eu uso não só para fazer o tratamento da minha patologia em questão, mas eu posso usar também para fazer um diagnóstico. Ou seja, é uma partícula que me permite fazer, de repente, imagens e tratamento ao mesmo tempo. Isso leva a gente a um outro passo na medicina, que é o que a gente chama de nanomedicina personalizada. Porque esses nanoteranósticos eu consigo preparar específicos para cada indivíduo. Então, isso ainda me propicia um tratamento continuado. Eu não preciso ficar parando o tratamento até por questões de toxicologia. E esse é um salto que a gente está dando agora, né, nos tratamentos com essa nanomedicina personalizada. E tudo isso é muito bonito, tudo isso é muito interessante, mas até agora a gente não colocou nada de física nisso, né? Afinal de contas, a gente está aqui na escola de física, eu sou físico, então onde é que a gente entra nesse jogo todo? A física, ela se encontra com esses dispositivos de entrega controlada de várias maneiras. Eu vou mostrar alguns exemplos para vocês aqui, mas a gente tem desde coisas bem elementares até coisas muito sofisticadas. Por exemplo, esse é um sistema inspirado na tartaruga, certo? Que ele vai sempre se virar e vai ficar na posição vertical, e ele injeta insulina dentro do estômago de quem está recebendo essa dose, certo? Então, eu coloco esses dispositivos aí dentro de uma cápsula, o indivíduo vai ingerir essa cápsula, e esse dispositivo vai ficar sempre aí de ponta, não vai ficar nunca de ponta cabeça, né? Sempre na posição vertical, e aí depois eu tenho essa molinha aí que vai disparar e fazer a injeção de insulina, aí no estômago do paciente. E é claro, isso é um problema elementar para a gente, é um problema de centro de massa, e é um problema que você vai aí estudar logo no começo da sua graduação, seja ela qual for a sua graduação aqui no Instituto de Física, né? Você vai estudar isso, você vai se apresentar para esse tipo de problema no seu curso de Física 1 ou no seu curso de Física 2, com certeza, certo? Então, você perceba que esse não é um problema muito grande para a gente resolver, do ponto de vista da física, né? Agora, a gente tem outras aproximações mais sofisticadas, por exemplo, a gente pode preparar carreadores que são sensíveis à iluminação com raio-x. E aí, quando esse carreador é iluminado com raio-x, ele pode executar uma função ou não no organismo do paciente. Por exemplo, eu posso estimular a liberação de algum tipo de fármaco quando o meu carreador é iluminado com raio-x. Isso é o que a gente chama de entrega controlada. Ou eu posso usar radiação de infravermelho também. Posso preparar um carreador, nesse caso, aqui do exemplo B que eu estou mostrando, é um nanocase de ouro, certo? É uma cápsula de ouro. Eu estou recobrindo ela com uma membrana celular, que isso é uma coisa que a gente faz aqui também. E é uma coisa muito interessante, vou mostrar para vocês daqui a pouco. E depois eu uso a radiação infravermelho para estimular a liberação controlada de fármaco. Então, esses são exemplos mais sofisticados, são coisas que a gente já consegue fazer no dia a dia. Aí, ok? Agora, o meu caso em particular, né, não é exatamente esse, né? Eu tenho uma formação em física dura, então no começo lá
na minha pesquisa, eu sempre trabalhava com essa estrutura aqui, que é a membrana plasmática, né? Eu tive uma formação em biofísica, né? Tenho uma formação em biofísica, então o meu objeto de estudo era essa membrana plasmática, e eu estava muito preocupado com os aspectos físicos disso, porque quando a gente olha para a membrana plasmática, ela é um prato cheio de física para a gente, certo? É claro que depois, agora, eu estou muito mais focado em uma aproximação dessa membrana, quer dizer, estou tirando alguns componentes, estou ficando só com a fase lipídica, e para usar essas estruturas aí concêntricas aí, que são os lipossomos, que eu vou falar mais adiante para vocês. Mas como eu estava dizendo, quando um físico olha para a membrana plasmática, ela é um prato cheio para a gente, tem muita física boa aqui. Tem, por exemplo, problemas excepcionais de termodinâmica, tem problemas de eletromagnetismo, problemas de mecânica estatística, tem problema de mecânica clássica, tem problema de mecânica quântica e tem problema de física da matéria condensada. Então, dificilmente vocês vão encontrar um outro objeto de estudo que concentra tantos problemas bons de física com essa gama de disciplinas, ok? Para exemplificar para vocês o quanto isso tem física boa, a gente pode pensar, por exemplo, na organização dos íons do meu meio quando eles estão ali próximos da minha bicamada lipídica que compõe a membrana plasmática, certo? É um problema de eletromagnetismo clássico calcular o potencial de membrana devido a essa distribuição iônica do meio. É também um problema de mecânica estatística calcular a distribuição dos íons na superfície da bicamada. E é um problema de termodinâmica encontrar a pressão lateral que um lipídio faz no outro devido à organização das cargas dos íons ali na superfície. Então, você percebe que só esse problema da distribuição iônica em relação à membrana plasmática eu já consigo atacar com três disciplinas elementares da física, ok? É também um problema de eletromagnetismo clássico calcular como é que fica a interação dos grupos polares dos lipídios, que são esses blocos que compõem uma das fases da membrana plasmática, como é que fica a interação deles e como é que fica a interação deles com os íons e com as moléculas de água que estão ali no meu meio. E é um problema extremamente complexo de mecânica quântica achar a contribuição, uma das contribuições das interações de Van der Waals que acontecem entre as cadeias axila desses meus blocos, desses lipídios, certo? Que estão relacionados com que está relacionado com o termo de London, que é o termo dispersivo de interação nesse caso. Então, se você quer se tornar um físico, quer estudar a mecânica quântica a fundo, você vai ter que encarar esse problema aí também, ok? E é um problema de matéria condensada clássico também encontrar as transições de fase que essa estrutura de bicamada pode assumir, certo? Então a gente tem algumas fases clássicas que a gente estuda em física da matéria condensada e a gente pode atacar esse problema também do ponto de vista de mecânica estatística. Então, esses são os exemplos que eu trouxe para mostrar para vocês que, muito embora a gente esteja atacando um exemplo biológico, a física de estudo ela é muito rica, certo? E quando eu pego esse sistema biológico e penso do ponto de vista da indústria farmacêutica, eu consigo então construir um dispositivo de entrega controlada para atuar contra diversas patologias. Então, toda essa história ela é muito intricada, ela vai e volta o tempo inteiro, mas eu quero que vocês percebam que esse é um problema multidisciplinar e que a física tem muito a contribuir nesse sentido, ok? Então, a minha história particular com esse tipo de sistema, eu vim estudar esse tipo de sistema justamente por esse exemplo que eu estou mostrando para vocês aqui, que é o que a gente chama de termodox, né? Que é um carreador liposomal, mas que ele faz a entrega do fármaco que está lá dentro dele mediado por temperatura. Então, ele é um sistema, parece essa bola de futebol aí, que eu estou mostrando para vocês, e nesse contorno entre um domínio e outro, aí, essa região mais escura, laranja mais escura,
é onde o fármaco vai conseguir extravasar e o meu dispositivo faz a entrega à medida que eu aumento a temperatura. Então, quando eu vi isso a primeira vez, eu fiquei extremamente fascinado e resolvi dedicar a maior parte da minha, do meu tempo de pesquisa científica nesse tipo de estrutura, ok? Então, como é que a gente trabalha? Quem são esses caras, né? Que é o que a gente chama de carreadores lipossomais. O lipossoma nada mais é do que uma estrutura que mimetiza uma célula. Ele tem essa estrutura de bicamada concêntrica, então no interior dele eu tenho um volume aquoso, que seria o citosol celular, de fora eu tenho outro volume aquoso, que seria o meio onde a minha célula está submetida, e esses dois compartimentos aquosos, eles são separados por essa bicamada, ok? É claro que o lipossomo, nessa aproximação, ele não é a membrana plasmática, porque a gente só está ficando com a fase lipídica, a fase proteica, por questão de simplicidade na construção, a gente está ignorando, certo? Então, eu pego só os lipídios lá da membrana plasmática e faço uma esferinha oca com ele. Isso seria a maneira mais simplista de encarar esse tipo de carreador. E aí, lá no começo, lá na década de 60, a gente tinha o que a gente chamava de carreadores convencionais, ok? Que seriam só os lipossomos, né? Não modificados. Com o passar do tempo, a gente viu que a gente conseguiria modificar a superfície desse lipossomo para deixar ele mais ou menos afim de um determinado alvo. Então, hoje a gente já consegue colocar fragmentos de proteína, anticorpos, pequenas moléculas e até a gente consegue colocar também sistemas, moléculas que vão ajudar no imageamento, vão ajudar ali na parte de, não do tratamento, mas a parte do diagnóstico da doença que eu tiver interessado em tratar, ok? Esses são os nossos lipossomos multifuncionais ou os carreadores teranósticos que eu comentei com vocês ali no princípio da apresentação. E aí, como é que eu, em particular, estudo essas estruturas? Principalmente usando duas técnicas físicas bastante consagradas, né? Uma é a ressonância de espinho eletrônico, o EPR, a outra é a calorimetria de isotérmica de titulação, o IPC. São duas técnicas físicas, uma está interessada com transições eletrônicas, quando o meu sistema é iluminado com radiação de micro-ondas, e a outra está interessada em ligação, como é que o meu sistema fica quando as coisas ligam e desligam, então como é que a gente vê isso do ponto de vista de variação de calor, ok? Então, com essas duas técnicas, a gente consegue dar bastante informação, tanto para o preparo como para a caracterização dessas nanoestruturas usadas para a entrega controlada de fármaco. E eu vou mostrar alguns exemplos para vocês aqui disso agora, tá bom? Então, o primeiro problema que a gente quis atacar aqui era justamente preparar carreadores para administração tópica, para administração transdermal. É claro que quando a gente pensa em rotas alternativas, aquelas três que eu mostrei lá no início da apresentação, a pele, ela se torna um alvo muito interessante, porque eu tenho ali uma superfície extremamente grande para explorar e eu posso fazer isso sem causar nenhum dano e nem um estresse ao meu paciente. Só que quando a gente quer usar a pele como rota de administração, surge um problema, que é a camada mais superficial da pele, né, a epiderme, e lá no topo dela, essa é uma camada estratificada, lá no topo a gente tem o que a gente chama de estrato córneo, que é quem regula tudo que sai ou tudo que entra através da pele no corpo. Então, esse estratocórneo, ele forma ali uma função de barreira. Eu posso enxergar o estratocórneo como uma parede de tijolos, ok? Então, ele é composto basicamente por células mortas, os queratinócitos, cheios de filamentos de queratina, que seriam os tijolos da minha parede. E entre esses tijolos, a gente tem ali bicamadas lipídicas, que seriam a argamassa que liga um tijolo com o outro da minha parede. Então, quando eu quero explorar a entrega
através da pele, eu tenho que ter carreadores suficientemente inteligentes para passar ali por esse estrato corneo e chegar até a camada vascularizada, que é a derme, né, para poder entregar o meu fármaco de maneira eficiente. Então, preocupados com isso, o que que a gente fez? A gente preparou, né, esses carreadores liposomais, só que agora a gente preparou eles de uma maneira que a gente deixou eles flexíveis. E flexíveis para quê? Por que que nesse caso ser flexível é importante? É importante porque a gente queria fazer com que eles passassem entre, né, esses tijolinhos aí, que são os queratinócitos que compõem o meu estratocólio. Então, eu queria depositar lá o meu carreador na pele, né? E aí, pouco a pouco, esses carreadores, eles iam chegar de maneira intacta ali na minha epiderme, que é a camada vascularizada. Entretanto, existe na literatura ainda um dilema. As pessoas não conseguem determinar com precisão se esses carreadores lipossomais, eles vão chegar ali no lá na epiderme, se eles vão chegar intactos ou não. Porque se ele não chegar lá intacto, ele começa a perder parte do fármaco que ele quer entregar numa camada morta da pele. E isso não é interessante para a gente. Então, usando a ressonância eletrônica, que dá essas linhas aí, ou essas linhas espectrais em vermelho que eu estou mostrando em cima da figura para vocês, usando essas linhas, nós fomos capazes de corroborar a hipótese de que, de fato, lipossomas flexíveis, carreadores lipossomais flexíveis, são capazes de chegar na epiderme intactos. Em contrapartida, os mesmos carreadores que não são flexíveis, eles não conseguem chegar lá. Então, os nossos resultados foram publicados nessa revista, nesse jornal internacional, bastante prestigiado na área de farmácia, né? E você percebe que, então, é uma contribuição, a técnica física, uma contribuição dos físicos também para um problema de tecnologia da indústria farmacêutica, ok? Um outro problema relacionado aos carreadores flexíveis para entrega tópica através da pele é o seguinte: se a gente parar para pensar, quase que a totalidade desses carreadores, quando ele chega para você lá, que você pode comprar para poder usar na sua casa, ele não está numa forma de suspensão. Ele é liofilizado, ou seja, ele precisa ser seco, e aí você vai ressuspender ele lá na sua casa, vai colocar uma solução, vai ressuspender e aí você vai passar, né? Aplicar na forma de creme, ou vai tomar, depende da rota que você tá interessado. E esse processo de secagem, que a gente chama de liofilização, a gente acabou percebendo que ele altera a flexibilidade dos carreadores. Okay? Então, de novo, usando essas linhas, esses aspectos aí, que depois a gente pode discutir mais como é que a gente obtém, o que que cada ombrinho desse aí significa, mas usando esses aspectos aí, a gente foi capaz de mostrar que o processo de liofilização, ele de fato altera a estrutura dos carreadores. Ou seja, muitas vezes, se eu estou preparando um carreador que não deve ser flexível, para segurar a carga de fármaco que tem dentro dele, se eu secar, ele passa a ser flexível e o fármaco que está lá vai ser extravasado de maneira mais fácil. Ou seja, eu estou comprometendo a utilidade do meu carregador. Ok? Um outro trabalho que a gente se dedicou foi justamente em carregadores à base de membrana celular. Então, o que que eu faço? Ao invés de eu preparar lá o meu lipossomo com a fase lipídica só das membranas, eu vou lá, eu sou capaz de tirar todo o interior da célula, aproveitar só a membrana plasmática e preparar o carreador com aquilo ali. Colocar uma partícula polimérica no centro, colocar um fármaco associado, e as pessoas usaram isso, né? Tem a proposta de usar isso até contra a COVID-19, ok? Então, a gente sabe que o vírus, o SARS-CoV-2, ele se liga nas células por meio de um receptor que a gente conhece, que é a ACE2. Então, se eu preparo o meu carreador rico em ACE2,
o meu vírus prefere se ligar no carreador do que se ligar na sua célula, então ele não vai ser capaz de infectar o seu organismo, certo? Esse é um trabalho muito bonito, a gente também pensou em fazer coisas nesse sentido, a gente faz coisas nesse sentido aqui no Pharmatech, só que tem um problema. Todos esses carreadores, a base de membrana celular, e aí a gente pode usar diferentes tipos de célula base para preparar esses carreadores, tudo isso é uma ideia muito boa, tem um potencial enorme, só que tem um problema muito grande. Quando eu penso na realidade, que é o que a gente chama da fase translacional, que é tirar o meu carreador do laboratório, da bancada, e levar ele realmente para a produção em escala industrial, para ser testado e, posteriormente, usado por humanos, a gente precisa de muito volume, certo? E toda vez que a gente está usando esses carreadores à base de membrana celular, isso, via de regra, não é possível, porque a gente precisaria de muitas células para fazer esses carreadores. Então, a gente pensou numa solução para isso, certo? Que é o que a gente chama de carreadores com objetivo translacional. Que é o quê? Pegar essas membranas celulares, misturar com alguns tipos de lipídio que a gente já conhece, certo? E como esses lipídios eu tenho acesso muito mais fácil, eu consigo produzir volumes muito maiores e aí, de fato, o meu carreador pode ser testado nos testes pré-clínicos e clínicos, ok? E aí, é claro, se eu vou misturar com uma infinidade de lipídios, eu tenho que saber quais são as consequências de usar um determinado tipo de lipídio na minha mistura. E é isso que a gente mais está fazendo hoje aqui no nosso laboratório, ok? Então, esses carreadores com objetivo translacional, a gente tem estudado a mistura de todos esses lipídios que eu estou mostrando para vocês com diversos tipos de membrana celular. Então, a gente consegue verificar mudanças no tamanho do carreador, no potencial zeta, que no fundo é a carga superficial que o meu carreador vai ter no final, e dependendo dessa carga, ele interage mais ou menos com o alvo que eu estou projetando ele para interagir. Então, saber a carga é importante, a gente pode usar lipídios carregados, lipídios que não são carregados, então a gente consegue modular as propriedades do carreador ainda usando esse tipo de abordagem. E aí, é claro, aqui um exemplo de calorimetria, né, que a gente usa para estudar as propriedades desse carreador, desse tipo de carreador, aqui misturado com dois tipos de lipídio diferentes, a gente percebe que esse era um teste de estabilidade, eu estou colocando um detergente na minha solução para desestabilizar o meu carreador, então eu estou mostrando que a mistura da direita mantém ele mais estável do que a mistura da esquerda, então essa já é uma informação muito importante para a gente. Nesse caso aqui eu coloco um lipídio que é carregado, tem também um impacto na estabilidade, então tudo isso a gente só descobre porque a gente tem essa técnica física, que é o ITC, para dar essa informação para a gente. Então essa é a contribuição direta dos físicos na caracterização e preparação desse tipo de carregador, ok? Aí, de novo, usando a nossa técnica de ressonância eletrônica, a gente busca também informações sobre a estabilidade do carregador, né? Pouco flexível ou muito flexível o meu carregador vai ser. Então, de novo, com ressonância eletrônica, a gente tem essas informações. A gente vê aqui que, dependendo da mistura lipídica, ele vai ser mais ou menos flexível. Depois eu posso comentar em detalhes com vocês o que esses números significam. Mas é só para ilustrar para vocês que essa técnica, a ressonância eletrônica, ela é muito versátil e muito importante nesse tipo de desenvolvimento tecnológico, ok? Isso aqui é para mostrar quando a gente incorpora um fármaco, esses carreadores estão sendo desenvolvidos para o tratamento e para a prevenção dos sintomas de COVID-19, então a gente está incorporando um fármaco que ajuda no processo inflamatório, e aí a gente consegue mostrar que a incorporação desse fármaco não compromete a estrutura do meu carreador, e que determinados carreadores eles podem até passar por um processo de nebulização que mantém a estrutura, ou seja, eu posso fazer a administração inalatória para chegar direto no pulmão, que é também explorando uma rota alternativa às três rotas clássicas
de administração. Seguindo, esse era um problema que a gente queria atacar, que era um carreador que servisse para tratamento de metástase óssea no câncer de mama. Então, para vetorizar, para fazer com que esse carreador liposomal chegasse lá na metástase óssea, a gente precisa funcionalizar a superfície dele com uma molécula específica. E a gente queria que saber se essa funcionalização estava funcionando. Ou seja, de uma maneira simplista, eu queria saber se eu estava conseguindo colocar um vetorzinho ali na superfície do meu carreador. E isso a gente conseguiu demonstrar usando mais uma vez a UITC, essa técnica de colorimetria, mostrando que de fato a gente tem essa vetorização. Então o meu carreador agora é um carreador que tem potencial para ir diretamente para a metástase óssea. Okay? Então essa é uma outra contribuição muito importante. Esse outro problema aqui era um problema de administração nose to brain, ou seja, vou usar essa rota da minha cavidade nasal aqui para acessar o cérebro diretamente. Ok? Mais uma vez, a gente tinha um problema que a gente queria incorporar um fármaco que é muito pouco solúvel na minha formulação. Então, a resposta foi usar uma nanopartícula polimérica para levar esse fármaco até lá. E, de novo, a gente queria saber se essa ligação estava funcionando. Então, a gente fez esse estudo usando de novo a calorimetria, o ITC, e conseguimos provar que o nosso carregador de fato tem esse fármaco estruturado na nossa nanopartícula polimérica, ok? E finalmente, quero mostrar para vocês aqui também um pouco de administração ocular. A gente também tem carregadores para serem administrados no próprio olho, né, para acessar direto ali, e a gente até força essa a administração usando um processo físico também, que a gente chama de ontoforese. A gente aplica uma corrente ali e essa corrente facilita a chegada do meu carreador liposomal ali no alvo ocular, certo? A gente também já publicou nessa área, de novo usando ali a ressonância eletrônica, a gente conseguiu mostrar que a ontoforese facilita a entrega do meu carreador liposomal ali, tá bom? E finalmente, eu quero mostrar para vocês aqui um carreador. Esse não é um carreador projetado para entregar nenhum tipo de fármaco, pelo contrário, ele é um carreador projetado para tirar o fármaco da corrente sanguínea, ou seja, é um carreador para desintoxicação. Nesse caso, a gente projetou ele para desintoxicação de drogas de abuso, em especial a cocaína. Então, a gente consegue preparar o liposomo que tem maior afinidade pela cocaína do que a própria corrente sanguínea. Então, um indivíduo em situação de overdose, se ele fizer administração desse tipo de carreador, esse carreador vai desintoxicar a cocaína da corrente sanguínea e o médico vai poder ali fazer uma intervenção e salvar a vida do paciente, certo? Mais uma vez, a gente projetou esses carreadores usando as informações que a ressonância eletrônica deu para a gente, ou seja, qual era a mistura, né, qual era o tipo de composição mais adequado para projetar esse carreador, e também a gente conseguiu mostrar que os nossos carreadores com gradiente de força iônica, né, que são os carreadores inteligentes, eles têm maior afinidade pela cocaína do que os carreadores convencionais, mostrando a funcionalidade dos nossos carreadores. Mais uma vez, usando ressonância eletrônica, ok? Então, esses são os exemplos que eu queria mostrar para vocês perceberem que nanobiotecnologia tem várias facetas, mas que quando a gente tem uma equipe multidisciplinar e quando a gente escolhe um alvo bom, via de regra, os físicos vão dar contribuições extremamente importantes em qualquer segmento que a gente se dedicar. Esse aqui é o time Farmatec, são as pessoas, né, os estudantes diretamente envolvidos com cada um desses projetos, né? Os estudantes como vocês são aí e futuramente vão ser nossos estudantes aqui no Instituto de Física, tenho certeza. Vocês são a força motriz, então vocês são os protagonistas desse desenvolvimento científico aqui, ok? Então, esse aqui é o Farmatec, é o laboratório que está aqui no Parque Tecnológico. Vocês estão todos convidados para conhecer sempre que quiserem, ok? Está aqui do lado, no Campus Samambaia.
Muito obrigado pela atenção de vocês e estou aí à disposição para responder qualquer tipo de pergunta. Ok, professor Sebastião, muitíssimo obrigado pela sua aula. Foi um conteúdo de altíssimo nível e eu tenho certeza que, assim como eu, a plateia ficou deslumbrada com o conteúdo que foi apresentado por você. Então, muito obrigado. A gente pode começar agora a sessão de perguntas e respostas, ok? E eu gostaria de começar fazendo uma pergunta, professor Sebastião. A primeira delas é um pouquinho mais com relação à sua experiência, porque eu gostaria que você compartilhasse um pouquinho, né, da sua vivência, que nós resgatássemos um pouquinho a época do professor Sebastião quando aluno de ensino médio, né, que é a situação da nossa plateia aqui hoje. Eu gostaria de saber o que o cativou a buscar a área de física e o que posteriormente encorajou você a perseguir, a vislumbrar e desbravar essa área específica de biofísica. Eu acho que, assim como a maioria de nós aqui que acabou seguindo a carreira acadêmica, no fundo tem sempre um pouco de vocação que a gente não consegue explicar, né? Então, em algum momento, assim, eu acabei percebendo essa vocação, mas enquanto estudante de ensino médio, eu fui realmente levado e, quer dizer, eu pude perceber todos esses problemas e as possibilidades por meio de alguns professores, né? Então, eu tive a sorte de ter excelentes professores, tive professores de física muito bons, que mesmo na escola pública, lá no interior, eu venho do interior de Goiás, então, mesmo na escola pública, lá no interior, eles foram capazes, assim, de me motivar, de mostrar as potencialidades, né? E eu acabei me interessando muito por física, tinha uma certa facilidade ali enquanto estudante de ensino médio, depois que entrei na graduação, percebi que o buraco era muito mais embaixo, né? Que o mar era muito maior, né? Então, mas os problemas foram ficando cada vez mais interessantes também, e acabei fazendo, na minha época, né, gente? Eu já sou mais velho, então, assim, na minha época ainda existia o vestibular, né? Então, fui lá, fiz vestibular só para física mesmo, né? E acabei entrando aqui na UFG como estudante em 2004. Então, eu tive a sorte de ser motivado ali no momento certo, né? Com certeza, se eu tivesse assistido, né? Se eu pudesse ter tido participado de um evento como esse ali, enquanto estudante ainda, eu estaria mais motivado ainda a participar e entrar nas graduações na física, né? E foi isso, eu acho que foi. Eu fui sensibilizado no momento certo, assim, mas naquele momento me foi apresentado um mundo de possibilidades e foi o que eu acabei escolhendo. Poxa, que legal. É uma experiência fantástica mesmo, né? Muito obrigado. Nós temos algumas perguntas aqui da plateia. Vamos lá. Deixa eu ver aqui. Bom, Frederico Muniz aqui pergunta se for oportuno falar sobre a cirurgia que coloca microcontroladores, eletrodos e chips no cérebro para tratamento de Parkinson. Eu creio que seja um comentário aqui, né? Então, eu acho que essa é uma área que, né, extrapola a minha expertise aí. Eu particularmente trabalho com a produção dessas estruturas que a gente chama de carreadores, né, para administração. Então, nós, coincidentemente, aqui no laboratório, eu não mostrei resultados, mas a gente também tem formulações para doença de Parkinson e Alzheimer também. Então, são carreadores que a gente desenha para fazer a entrega diretamente no cérebro, seja usando a via nose to brain, seja usando a via de administração sistêmica também, que é possível. Mas é isso, assim, a gente Legal. Tem esse criador, mas essa cirurgia e aplicação de eletrodos, isso está fora da
na minha expertise. Ok, muito obrigado. O Cristiano Robson aqui pergunta assim: professor, em sua opinião, não estamos pecando por não tratarmos desses problemas multidisciplinares no curso de física pura? Né? Esses desafios na engenharia física, biofísica e física médica? Né? Na verdade, a pergunta dele é assim: por favor, se ficou claro. Então, acho que eu venho de uma formação de física dura, né? Eu sou bacharel, né? Na minha época, a gente tinha bacharelado e licenciatura, hoje a gente tem duas graduações aqui no Instituto de Física, né? A física médica, a engenharia física. Mas, assim, eu acho que a formação da física dura foi exatamente o meu diferencial para poder atacar esse tipo de problema. A formação que a gente tem no curso de física dura, ela é muito ampla e ela nos dá muitas ferramentas de resolver problema. Então, você perceba, ressonância eletrônica, calorimetria e titulação, isso eu aprendi no curso de física dura, certo? E é claro, o que eu vou fazer com isso depois, aí cabe a mim, cabe a minha criatividade, cabe eu encontrar ali um nicho de aplicação. Eu poderia usar todas essas técnicas que eu mostrei para vocês, elas também são usadas para resolver problemas de física dura. Mas eu, né, por vocação, preferi usar isso para atacar problemas aí, problemas mais específicos, né? Problemas, nesse caso, da indústria farmacêutica. Mas a formação de física dura, ela é fantástica. Eu acho que talvez o que a gente poderia melhorar era na nossa formação de física dura mostrar mais exemplos, mostrar para os alunos mais onde eles poderiam aplicar essas coisas, né, que não só nos problemas de física dura, mas né, eu sou até um pouco até um pouco difícil para falar disso porque eu tenho essa formação de física dura, mas eu acho isso muito muito interessante. É claro que uma formação de engenharia física e de física médica, ela também é muito importante, mas aí ela já vai pegar os estudantes com aquele perfil para resolver aqueles problemas que já estão ali naquele segmento. Então não tem nada de errado nisso também, né? Agora, se você ali não escolheu ainda, a sua formação de física dura vai te propiciar depois a trabalhar em qualquer segmento, inclusive na física médica, inclusive na engenharia física, inclusive no laboratório de tecnologia farmacêutica, que é onde eu estou agora, e inclusive em diversos tipos de laboratório pelo mundo afora. Então, se eu tivesse que dar um conselho para alguém, seria, né, vá atrás da sua formação de física dura. Legal. É muito bom. Perfeito, muito obrigado. Nós temos mais uma pergunta aqui do Paulo Vitor. Bom dia, professor Sebastião. Obrigado pela palestra. Você poderia explicar de maneira resumida como essas nanopartículas lipídicas são sintetizadas? Assim, na verdade, depois que você conhece o processo de uma maneira simplista, não tem nenhum mistério. Esses lipídios a gente consegue extrair eles ou sintetizar, né? Então tem lipídios de fontes naturais, tem lipídios sintéticos e existe uma maneira esperta ali de combinar tudo isso, né? Usando calor, usando algum tipo de solvente, algum outro tipo de moléculas que facilitam a agregação desses bloquinhos que são os lipídios, né? Então, se eu quero preparar um lipossomo, por exemplo, que é um tipo de carregador, eu vou atrás de uma rota. Vou ter que preparar um filme lipídico, hidratar isso depois, sob determinadas condições. Se eu quero preparar uma nanopartícula lipídica, que é aquela que o pessoal usa nas vacinas da Covid-19, aí, não, aí eu tenho que partir para um outro tipo de síntese. Mas, de maneira geral, é juntar os bloquinhos, pegar os lipídios lá, colocar no calor junto com algumas outras coisas aí, que aí esse é o segredo da preparação, né? Mas isso é quase que domínio público já, existem muitos trabalhos relatando, né, a produção desse tipo de nanopartícula, então é fácil. Hoje em dia, no laboratório certo, com a infraestrutura certa, é fácil preparar esse tipo de nanopartícula. Legal. E aproveitando o gancho dessa pergunta, professor Sebastião, eu tinha uma dúvida aqui com relação à sua escolha pelas nanopartículas baseadas em lipídios, com relação à toxicidade, né? Que tem que ser um parâmetro muito importante a ser considerado na hora da construção de nanopartículas, certo?
Sim. Existe alguma outra variável que nós devemos considerar na hora da escolha do tipo de nanopartícula em que nós estamos nos baseando? Que você mostrou ali três, né? As baseadas em polímeros, as baseadas e as inorgânicas, né? Isso. Existem outros parâmetros que devem ser considerados na hora da escolha da inserção dessas nanopartículas nos sistemas alvos que a gente quer estudar? Os parâmetros, eles são, na verdade, muitos, muitos mesmo. Assim, é claro que se eu estou pensando em nanopartículas para administração, né, se eu quero que isso seja administrado no organismo vivo, meu principal foco é ela não pode ser tóxica. Porque se ela for Perfeito. tóxica, já perdemos tudo, né? Então, a principal preocupação é essa, toxicidade. Mas não adianta nada ela não ser tóxica e também não fazer o efeito que a gente deseja. Então, nesse momento aparecem as outras variáveis. Então, a gente sabe que o que está na superfície da nanopartícula deixa ela mais ou menos tóxica. Então, a gente pode até pegar uma partícula que é tóxica, fazer uma cobertura inteligente nela e aí ela deixa de ser tóxica. E aí ela passa a desempenhar o papel que ela poderia, né, desempenhar. O tamanho, a carga superficial, a composição da cobertura, e é claro, se eu estou pensando numa determinada aplicabilidade, a própria composição da nanopartícula, né? Se eu estou pensando em Ah, nanopartícula, ok. né, óxido de ferro, por exemplo, é boa para gerar calor, sob determinadas condições. Então, aqui no Instituto de Física, a gente tem um professor antes que trabalha diretamente com nanomedicina térmica e ele tem um interesse nesse tipo de nanopartícula. E a gente trabalha em conjunto fazendo um revestimento inteligente para as nanopartículas poderem ser aplicadas nos organismos. Então, você percebe que realmente existem muitas variáveis e a gente precisa de muita gente qualificada para colocar um carreador realmente no mercado. É um processo muito longo. Ah, que legal. Perfeito, professor Sebastião. Eu acho que nós encerramos as nossas perguntas aqui por hoje. Eu gostaria muito de agradecê-lo novamente, pela sua disponibilidade em poder compartilhar um pouquinho da sua experiência para com os alunos do ensino médio. Tenho certeza que essa aula foi, um conteúdo que, com certeza, vislumbra agora, né, novos horizontes para esses alunos que estão encarando agora, né, o exame do ensino médio, e que eles possam, né, ter agora ferramentas para refletir melhor sobre qual área da física eles têm interesse para poder seguir à frente e investir, né, na vida deles. Então, muito obrigado em nome da comissão organizadora da 12ª Escola de Física. Eu gostaria de deixar um aviso aos nossos colegas que estão assistindo, né, que nós temos a lista de presença dessa palestra. E que aos participantes que acompanhem as próximas palestras, a próxima palestra vai ser do professor Gesiel Carvalho, tá? Então fiquem atentos nos próximos instantes, ao longo do dia, para continuar acompanhando o nosso evento, tá bom? Então, professor Sebastião, fico grato aqui novamente, tá bom? Muito obrigado, eu te agradeço. E até a É próxima. isso aí. Obrigado, gente. Até a próxima. Tchau.